Bem, galera, continuando aqui, já estamos aqui com o Roy, um dos integrantes do Abutres, mais uma vez, mais um ano aqui em Rio das Ostras, né? Você é como diretor, né, dos Abutres? Sou, né, diretor nacional dos Abutres também, estou aí desde a fundação do clube, estou aí até hoje. Agora é bacana fazer parte desse grupo, né? É um grupo que acompanha hoje por quantas pessoas? Hoje nós estamos com 21 anos, estamos com aproximadamente 3 mil integrantes no Brasil inteiro, estamos em todos os estados da federação, também estamos em outros países também, na Europa, nos Estados Unidos. Agora é... Hoje também somos o maior clube da América do Sul e o quarto maior do mundo já, só com brasileiros. Caramba, o Elcio quase não vem aí nos encontros, mas hoje ele fez questão de vir, né? Isso, o Elcio é assim, o nosso presidente hoje... Ele toma conta junto com a diretoria nacional de toda a administração do clube e não vai já mais em todos os eventos igual ele ia quando começou há 15, 20 anos atrás os Abutres. Mas nos maiores ele faz questão de comparecer igual esse que é o maior que a gente tem, ele tá aí. É isso aí, com certeza. Obrigado você, tudo de bom e boa festa aí para todo mundo. Valeu e bom evento para todos aí. Continue ligado com a gente. Valeu, até lá. Primeiramente essas pessoas aí que estão por trás da câmera, pessoas minhas, né? Deus abençoe todas as famílias aí, né? Daqui de Rio das Ostras, né? E todas aquelas que têm a complicação na vida. É, gosto muito das pessoas que estão ao meu lado e as outras por trás da câmera. Caramba, valeu, falar com você, eu que digo. Tomei um banho, né? Tô hoje, né? Mas perfeito de novo. Bom evento. Graças a Deus, melhor agora com a tua presença aí. Valeu, obrigado. Vai lá, hein? Bem, e continuando nesse encontro aqui, já encontramos aqui com o Leonardo,
que é de Friburgo, ele é do Motosserra, e aí, mais um encontro aqui em Rio das Ostras, um dos melhores encontros do Brasil, né? Não, o encontro é muito grande, muito maneiro, muita moto bonita, bastante gente, encontro responsa. Agora, quantos componentes do grupo vieram aí, Motosserra? É, presente hoje aqui tem o Ricardo, né, meu vice-presidente, o Daniel Macaco, tem a minha esposa, a Márcia, a Raquel, eles são amigos, estão acompanhando a gente, e o resto do grupo foi embora já partiram já. Não, mas hoje sábado, primeiro dia do encontro aí, um dos primeiros, né, o melhor do encontro, o pessoal tá perdendo. O pessoal tá perdendo, com certeza. Agora é Friburgo, região serrana do estado do Rio, muita gente, né, participando aí, mas pena que aconteceu aquele problema lá, mas Friburgo está voltando já ao que era. A cidade já está 90% recuperada já. Agora vai ter algum encontro lá em Friburgo? Dia 3 agora tem o aniversário do Rally para ter. Dia 1º de maio tem o aniversário do Motosserra. Dia 4 e 5 de junho tem o aniversário do Amigos da Serra. Que aí é um evento grande, 2 dias, camping, aquela coisa toda. Legal, vamos ver se a gente comparece lá para levar um pouquinho para vocês do melhor dos encontros. E na Serra, que é legal também a gente fazer parte lá em Friburgo, nosso programa passando em Friburgo também. Então é isso aí, obrigado, Motosserra. Um abraço e bom evento para vocês. Beleza, tamo lá. Agora sim, estamos com o presidente Robson do Ostradeiros, que é um dos organizadores aqui. Ostradeiros e Jaguar do Asfalto são os organizadores desse grande evento, né? É, isso mesmo. Isso agora, um evento belíssimo, reúne milhares de pessoas, né? É, a estimativa para essa noite é de 70 mil pessoas. Não estamos falando de motocicleta. Nós estamos medindo a extensão do evento em 700 metros. Você pode ver que é pista dupla e tudo ocupado, moto dos dois lados. Tá indo daqui, da entrada aqui do pórtico até quase a Tocolândia. Agora, cada ano que passa, vai aumentando mais esse número de adeptos aqui do evento, né? Que é um dos maiores do Brasil atualmente. Né? Ah, realmente, nós estamos fazendo força para ser um dos melhores do Brasil, se não formos o melhor. E a nossa meta é bater recorde. A cada ano, tentando melhorar naquilo que a gente falha, entendeu? E tentar trazer o melhor para o público motociclista. Dentro da nossa sede, a gente está fazendo um bar, tentando arrecadar fundos aí para se manter. Nós temos a cerveja mais barata da festa e a comida mais barata da festa. Eu quero ver quem bate recorde. Legal, então, Robson. Um prazer muito grande da gente, o programa Estilo Radical tá aí. E podendo mostrar esse evento que a gente faz aí, já há 4 anos aí, a gente vem fazendo e mostrando pro nosso público aí um pouquinho mais dos eventos, dos encontros, né? Isso é muito legal, que a maioria das pessoas que fazem parte aí desses encontros aí, vem de todo lugar do Brasil. E é um prazer muito grande pra gente também estar podendo cobrir. Então, bom evento para você, bom evento para todos os teus participantes aí, e a gente agradece o carinho que sempre passa pra gente. Tá bom. Antes de mais nada, eu gostaria de dizer pra você que o prazer é todo meu. A festa, esse trabalho todo, é em prol do motociclismo. É tentar tirar da cabeça da sociedade que motociclista e marginalidade não tem nada a ver. Nós somos motociclistas e não somos motoqueiros. Nós somos gente. Dentro do nosso meio, tem desembargadores, juízes, tem pedreiro e pintor. Abraçamos todos da mesma forma. Tá bem? Valeu então, Robson.
vocês já partindo já? Cara, já, a gente tá voltando pro Rio agora. E aí, já a moto já tá pronta já pra... Já, agora parar, abastecer e partir. Agora, vocês vão a quantos quilômetros por hora? Cara, o que der. Vou buscar o punho, o que der. E aí, já tá muito tempo uma moto dessa aqui, velocidade. Já, desde os 14 anos. Agora, indo com equipamento aí, próprio pra... Pra esse tipo de moto. Claro, não, pra dar acelerada tem que ter equipamento mesmo, senão o chão é duro, cara. Legal, boa viagem pra vocês, hein? Tudo de bom, valeu. Dela Arquivos mim. Secretos Racing Engine. Make off do encontro de moto. Apertei. Arquivos secretos de Racing Engine. Como é que eu ia falar o quê? Gente, solteiro. É a melhor coisa. Essa filmagem vai ser melhor que o resto todo. Quem tá solteiro nunca tá sozinho. Não, senhor. Quem mastiga qualquer coisa tá sempre comendo alguma coisa. Bom, ela faz publicidade. Gostoso, todo igual um camarãozinho. Já falei muito, mas agora foi pra Sombrinha. Expectativa... André estufadinho desestufa. A expectativa é grande, a galera bonita aqui. Eu acho que eu e meu amigo Heisen, a gente. Muita nem. Desestufa. Conhecer o pessoalzinho bacaninha, a gente vai dar um passeio legal, curtir bastante esse encontro, tá muito legal. Né? Fé demais e fé de menos. O sorrisinho com mais de 30 anos, que é o mesmo sorriso. Exatamente, igual a tua folha. Aqui na Praia de Rio das Ostras, sol maravilhoso, uma praia ótima. Eu quero saber aqui do Luciano Medeiros, melhor mecânico de motos de Teresópolis, o que você tem achado do encontro de motos, das motos turbinadas, bem trabalhadas, o que você tem achado? O encontro de motos aqui é muito legal, nós fizemos uma viagem de 7 horas, apesar de rodarmos apenas 180 km, mas alguns imprevistos, mas deu tudo certo. O encontro é muito legal, muitas motos maneiras. Muita tecnologia, gente bonita, rock and roll. Esse dia maravilhoso que o Papai do Céu abençoe a gente. Primeira vez que eu venho. Apesar que eu venho com essa galera, um acambado de psicopatas. Eu venho, meu cano estourou, todo mundo me conhecia na estrada pelo barulho. Ih, mas tá amarradaço, tá maneiríssimo. Mas eu sou muito boa garupa, eu não sou chata, eu sou muito controlada. Até demais. Mas... Você tá achando? Tá te respeitando, Zé? Eu não. Não. Aí. Sim, eu venho à noite porque... É que eu gosto da moto do André, é que eu olho no retrovisor e vejo a motinha dele. Chegando agora. Entrevista. Oi. Ótimo. De noite. E um sol maravilhoso. 7 horas de viagem, eu vinha a 20 por hora. Todo mundo tinha que me esperar toda hora. Vem batendo pé com o cara na carrocinha de banana. Exatamente. Mas tá gostando da motinha, vendo? Olha o papagaio de pirata. Tô gostando, mortal. Legal, e hoje à noite aí? A gente vai lá ver qual é do movimento. Olha o papagaio, mostra o papagaio, olha lá. Olha lá o papagaio.